No centro da cidade, em anexo ao Camelódromo, na rua 900, número 135, você encontra a Galeria Mais On, um ambiente com sinal Wi-Fi liberado, um ambiente agradável para suas compras, onde você encontra Madame Parfum, perfumes importados e cosméticos, trazendo as maiores e melhores marcas do mercado. Ceará Joias, mais de 18 anos trabalhando com semi-joias, mais de 10 mil itens, peças em prata e folhadas a ouro. Let's Fit, roupas da moda fit, moda feminina e infantil, com excelentes preços. Empório das Artes by Sandra, decorações com flores permanentes, quadros, arranjos, árvores e muito mais. Bangalô, roupas moda masculina e acessórios, jaquetas, camisetas, cintos, bermudas, sapatos. Quiosque dos chinelos Star Out, multimarcas para todas as idades, com chinelos masculinos, femininos e infantis. MG Informática, informática e acessórios, com serviço de manutenção, computadores e periféricos. JK Eletrônicos e Informática, equipamentos de som, receptores de TV, acessórios para celulares e computadores. Ponto Íntimo Lingeries, para mulheres de todas as idades, crianças, também a linha masculina, com pijamas, cuecas e meias. Quiosque Bunés The Caps, bunés e camisetas nacionais e importadas. Loja The Exclusive Kids, roupas e acessórios infantis originais importados, com as marcas consagradas Gap, Tommy, Lacoste, Polo, Ralph Lauren e muito mais. Quiosque Café Chamá, cafés, doces e salgados. Uma delícia! Paraíso dos Brinquedos, trazendo as melhores marcas do mercado. Tal Store e Your Way, decorações e presentes, além de utensílios domésticos. Esta é a Galeria Mais On, na rua 900, 135, em anexo ao Camelódromo, com sinal Wi-Fi. Venha passar a tarde fazendo boas compras!